O mundo nessa pandemia está em total desequilíbrio, né? E eu acho que para a gente ter uma vida equilibrada, a gente precisa de esperança. Esperança é a maior crise que nós estamos vivendo, né? E o som do céu, nesse abril de 2021, é o som da esperança. E entre tantos amigos que a gente convidou, eu poderia ter convidado outros, eu convidei o Erlon Lemos, que tem uma música que parece que o camarada escreveu pensando exatamente nesse momento que nós temos vivido nesses últimos meses, né? Último ano, vamos dizer assim. Uma música que é uma das minhas preferidas. Olho ao meu redor e vejo a morte, é isso que nós estamos vendo, né? O mundo em total desequilíbrio. Mas ele traz uma mensagem maravilhosa para você e eu espero que você encontre o equilíbrio na esperança que vem de Deus. Ouça o que Deus quer falar para você na voz, na canção de Erlon Lemos. Olho ao meu redor e vejo a morte. Densas nuvens negras pairam sobre mim. Um exército sobremaneira forte se levanta para declarar meu fim. Mas me lembro que não estou deixado à sorte. O Senhor já prometeu me socorrer. Então olho para o mais alto dos montes, para aquele que em meus pés vai me suster. Na minha angústia clamo ao Senhor. Ele é o meu socorro, o meu protetor. A Ele entrego meus temores e Ele me sustém desde agora e para sempre. Amém. Seja dia ou noite, o Senhor me guia. Ele sempre ouve a minha oração. Se estou confuso, Ele é meu norte. Guarda minha alma e meu coração. Na minha angústia clamo ao Senhor. Ele é o meu socorro, o meu protetor. A Ele entrego meus temores e Ele me sustém desde agora e para sempre. Amém. Na minha angústia clamo ao Senhor. Ele é o meu socorro, o meu protetor. A Ele entrego meus temores e Ele me sustém desde agora e para sempre. Amém. Desde agora e para sempre.
desde agora e para sempre.